Oi, eu tô aqui gravando outro vídeo, e bom, no vídeo de hoje nós estamos aqui, meus amigos, para mais uma gameplay no Magic: The Gathering Arena. Exatamente, é o seguinte, rapaziada, hoje eu lhes trago um deck histórico bem diferente e muito, muito legal. Pra galera que já jogou de Boros Kuldotha no Pauper, vocês vão se sentir em casa. Esse deck não tem Kuldotha Rebirth, ele não tem Prophetic Prism e Ikor Wellspring e todas essas cartas, e Monarca e etc. Mas ela tem uma carta que muita gente que já jogou de tokens no passado conhece. Reunir os Camponeses, né? Rally the Peasants. É uma carta de 3 manas que dá mais 2, mais 0 para suas criaturas até o final do turno. E ela tem recapitular por 3 manas também. Aí a mana é vermelha, né? Então, qual que é a ideia desse deck? Encher a mesa e fazer o Reunir os Camponeses, tá? Porém, esse deck tem uma outra condição de vitória, que eu diria que é até mais comum de acontecer, mais frequente, que é o Bombardeio Goblin, né? O Goblin Bombardment. 2 manas, sacrifica uma criatura, ele causa um de dano a qualquer alvo, tá? Então nós queremos encher a nossa mesa por duas razões. Ou para dar mais 2, mais 0 e bater com todo mundo, ou para sacrificar todo mundo e dar um monte de dano no oponente, tá bom? Como é que nós vamos encher a mesa, tá? Nós vamos encher a mesa de várias formas. Primeiro, colocando tokens com almas penadas, tá? É uma um feitiço que coloca 2 tokens por 3 manas, paga 2 e recapitula por 2 manas, né? E coloca mais 2 tokens. Então a gente pode, por exemplo, fazer uma pilhagem infiel e descartar isso aqui. A gente pode também descartar o Reunir os Camponeses e depois usar do cemitério, né? A gente pode descartar com o vira-lata, né? E comprar uma carta, o que é ótimo. Aproveitando dessa mecânica de descarte, a gente tem até aqui o Rizzo'Wala, que a gente pode descartar e conjurar por 0 manas. É mais uma criaturinha na mesa pra gente, né? Nós temos o Bloodguest, que se tiver no cemitério, quando a gente faz um terreno, ele volta para a mesa. Então é uma carta que a gente pode descartar para qualquer uma dessas cartas aqui. É uma carta que a gente pode triturar com a fornecedora. É uma carta que a gente pode descartar com fragmentos ósseos, com entusiasta, ou até mesmo com o Thoughtseize, se a gente quiser, por que não? Então a ideia do deck, ele parece uma maçaroca de coisas, porque ele tem uma mecânica de descarte com loucura, uma mecânica de mil, uma mecânica de go wide com vários bichinhos pequenos. Na prática, ele enche a mesa muito rápido, ele é muito sinérgico e ele ganha assim, do nada, né? Você tem uns bichinhos aleatórios quando você vê os bichinhos, você tinha 4 bichinhos 1/1, nada demais. Só que se você tem 4 bichinhos 3/1 batendo, são 12 de dano que você coloca para dentro. Se você tiver um Bombardeio Goblin, é mais 4, porque você vai sacrificar esses bichos pós-combate. Então, ele é um deck que joga muito fácil, beleza? Luhros de companheiro, porque é meio gratuito, não há por que não utilizar. E ele é um deck Mardu, beleza? A base dele é Rakdos. Nós temos apenas 2 cartinhas brancas aqui, né? E geralmente a gente vai usar a parte do cemitério delas, então é mais ou menos isso. E eu espero que vocês gostem, beleza? Andrezão, quero montar esse Boros Kuldotha aí no Pauper, quero montar um deck de tokens no Commander, quero um fichário, um shield, uma deck box. A Liga Magic é o site que te entrega tudo isso e pelo melhor preço do Brasil. Se liga só como o site funciona. Meus amigos, o nosso conteúdo de hoje é um patrocínio da Liga Magic, o maior site de Magic da América Latina. O que você quiser relacionado a Magic, você encontra por aqui. Andrezão, quero um artigo para me informar sobre o jogo, para aprender um pouco mais, tem aqui. Andrezão, quero decks para os formatos que eu jogo, pegar listas novas, tem por aqui também. Quero fóruns para tirar minhas dúvidas, você encontra por aqui. E o melhor, a Liga Magic é um marketplace que reúne centenas de lojas de todo o Brasil. Então, se você quiser, por exemplo, comprar um Giant Growth, você pode procurar por aqui. E a liga automaticamente vai entregar para você as cartas que estão à disposição e, obviamente, a lista de lojas do Brasil que possuem o Giant Growth em estoque, certo? Então, caso você queira quero um Giant Growth Foil, você consegue filtrar por aqui também. Clicando nesse botãozinho verde de comprar, você já finaliza sua compra pela Liga Magic. A vantagem de comprar pelo Marketplace da Liga Magic é que a cada R$ 100 em compras, eles te dão um cupom para você participar dos sorteios mensais que eles fazem. Nesse mês de outubro de 2023, eles estão sorteando 70 kits de pré-lançamento de Cavernas Perdidas de Ixalan. Caso você utilize o nosso código UMOTIVO na hora de fechar a sua compra, você dobra as suas chances de ganhar. Além de ajudar muito o nosso canal, obviamente. Eu acho que é isso. Muito obrigado, Liga Magic, por patrocinar o nosso conteúdo de hoje. Tá, e essa mão aqui, hein? Falta um Faithless Looting nessa mão. Mas aqui eu consigo baixar isso, descartar aqui, né? Parece bom. No YouTube parece ter mais pessoas no chat. É, na verdade é que tem. Aqui é um grupo de amigos que fala muito, né? Essa é a verdade. Não é que tem muita gente, é que tem pouca gente que fala muito. Mas também você pegou o comecinho da live, né? O comecinho da live ele também é um pouquinho mais parado. Bom,
Eu acho que eu tô enfrentando o combo. O combo do. Como é que chama? Do Goblin alguma coisa, né? Do Char Belcher. Eu vou acabar fazendo o Thought Seize turno 1, porque se é aquele combo. Ah, não é. Ok. É, estou enfrentando o deck de magos mesmo. Certo. O que que mais me incomoda? Que muita coisa me incomoda, para ser honesto. Eu acho que o Balmor é a carta mais assustadora, mas é uma carta que eu consigo matar com uma certa facilidade também. Cara. Pior que eu acho que é o Balmor que vai embora mesmo por causa do Atropelar. É verdade, a Giganta para aquele combo, né? Eles usam outro companheiro. Qual que eu compro? Nossa, você comprou um Arcanista? É de uma maldade sem tamanho, né, querido? Cara, vamos lá. Eu preciso matar esse Arcanista. Só que eu não queria jogar esse terreno preto, que senão eu me prejudico muito aqui. Então, o que eu acho que eu vou ter que fazer é uma jogada subótima aqui, na verdade. Eu vou fazer você. Fazer você. Eu descarto aqui, né? Também posso descartar aqui, na real, e matar ela mesma. Ah, na real eu já sei o que eu vou fazer. Na real eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou descartar aqui. É, vai funcionar bem pra mim. Faço aqui, descarto aqui. É, não sei se foi a melhor sequência, mas eu acho que funciona bem. Beleza. É isso. Tentando lidar com o que meu oponente apresenta. Eu estou jogando histórico. O oponente está comprando a nata da nata, hein, mano? Caralho. Joga com o deck de Lifelink 2023? Que deck é esse, mano? Acho que o deck de Lifelink que funciona hoje no histórico, no Explorer e afins, é o deck de Anjos ou o combo do Heliod. São os dois decks de ganho de vida que eu acho que funcionam melhor. Terreno não é o ideal, mas é o que tem para hoje. Eu posso fazer a fornecedora primeiro, né? O que que o deck faz? Falta a gente encontrar o Goblin Bombardment, mano, que é a carta que a gente realmente quer achar aqui. E daí a gente consegue sacrificar as nossas criaturas para dar dano, né? Mas ele basicamente é um deck que faz um monte de tokens. E usa reunir os camponeses para ganhar. É mais ou menos isso que a gente quer fazer. André, tira uma dúvida? Posso tentar. Qual é a dúvida? Tava vendo seu vídeo sobre Power Creep e me bateu uma dúvida. Em um torneio, se colocasse os decks da rotação atual e os decks das rotações de 5 ou 10 anos atrás, os decks de hoje iam ter muita vantagem? Não seria. Não é tão preto no branco assim. Alguns decks de anos atrás, tipo um Cal Blade da vida, um Affinity da vida, eles iriam ganhar de alguns decks de hoje. Só que alguns decks de hoje também ganhariam de decks de rotações passadas. A ideia é que as cartas, individualmente falando, vão ficando mais fortes. Mas algumas mecânicas do passado, elas eram absurdas, né? Então é difícil de dizer. Então, a cartinha que a gente queria deu as caras, né? Aqui eu posso bater com tudo e fazer o Rally the Peasants. Não há muito o que fazer aqui. Fazer o bombardeio Goblin não ajuda muito, para ser honesto. Eu acho que o esquema aqui é só bater. Esse bicho ele tá virtualmente um 2-3. Faz muita diferença, sim, sinceramente. Ele não deixou mana azul aberta, então não preciso me preocupar com Spell Pierce. Provavelmente aqui esses dois bichos vão morrer e esses dois bichos também. Pior cenário é se ele matar um bichinho desses aqui. Daí esses aqui crescem, né? E eu conecto, sei lá, 3 de dano. Não é muito bom. Principalmente se eu não achar meu terreno branco no próximo turno. Ok. Acho que eu não teria matado esse bicho. Teria matado o outro. As cartas que dizem previna todo dano se refere a criaturas e danos diretos ou só dano direto? Depende, Will.
Algumas cartas dizem, previna todo o dano de combate, nesse caso é o dano que acontece durante a fase de combate, né, as criaturas se batendo, entre aspas, que foi o que aconteceu agora, por exemplo, e algumas cartas dizem, previna o dano. O dano pode ser um, 3 de dano na sua cara, por exemplo, pode ser um dano de combate, pode ser esse dano aqui, ó, 3 de dano na criatura, entendeu? Então, cada carta é uma carta, aí depende do que a carta que você tá pensando aí diz. Tá, vamos fazer uma Almas Penadas. E eu vou partir pra cima, eu vou tentar racear o meu oponente. Ele tem esse covil do Bugurso aqui, mas o Rally the Peasants pode acabar ganhando o jogo. Carai, que viagem, achei que eu tava vendo um vídeo no YouTube, só agora que eu percebi que é live, viajei legal. Agora pensa só se esse vídeo aqui for pro YouTube, Lunar Wave. A pessoa que estiver assistindo no YouTube vai estar assistindo alguém que disse que achava que estava no YouTube, mas estava em live, só que na verdade vai estar no YouTube. A vida é uma loucura, amigo. A vida é uma loucura. Qual que é a jogada correta aqui? Eu não consigo bater letal, eu bato 9, deixo ele a 1. Eu vou fazer aqui. Aqui. Ah, eu não preciso pagar a mana pra isso. Legal. Então eu consigo deixar ele com novamente 2 de vida, se eu quiser. Você ainda estuda alguma matéria em específico? Tem algum hobby de estudos? Bob, eu estudo italiano, mano. Eu estou estudando italiano. Tá, eu vou sacrificar isso aqui pra dar um dano em você. Eu estudo italiano e eu tenho uma rotinazinha de estudos, mano, na verdade. É um hobby que eu tenho que é basicamente o seguinte, mano. Todos os dias eu tomo café, eu sento aqui no PC e antes de trabalhar eu tiro tipo 10 ou 15 minutos pra estudar um assunto completamente aleatório, tá ligado? Mas assim, é completamente aleatório mesmo. Às vezes é algum assunto que eu tô estudando porque são assuntos que eu preciso me inteirar. Por exemplo, hoje de manhã eu estudei um pouco sobre a invasão palestina. Sobre a invasão palestina, não. Sobre a guerra entre Israel e Palestina, certo? E aí, por exemplo, hoje eu já defini que amanhã eu vou estudar qual que é a diferença de judaísmo, cristianismo, islamismo, muçulmanos, enfim, todos esses termos que possuem diferenças entre si, tá ligado? Então, basicamente, todo dia eu estudo alguma parada aleatória. Esses dias eu tava estudando sobre o acidente de Chernobyl. Então, assim, mano, todo dia é uma parada esquisita diferente. Esses dias eu tava estudando sobre qual que é a diferença dos alfabetos. Como é que eu identifico se um alfabeto é árabe, se é um alfabeto da Sri Lanka, se ele é um alfabeto grego, esse tipo de coisa. São assuntos pontuais, esquisitos. Às vezes são conhecimentos gerais, às vezes são... Enfim. Então... Sim, mano, eu tenho uma rotina de estudo, só que ela não é tipo assim, não tô estudando pro Enem, tá ligado? É só assuntos aleatórios que eu acho interessantes. Continuo tentando aprender a jogar vendo seus vídeos e live, porém conteúdo divertido e absurdamente bom. Um dia aprendo a jogar. Muito obrigado, Rominho, valeu pelos 2 meses, tamo junto, muito obrigado. Eu tô rodando o Arena pela Steam, aham. Uhum. Rei da cultura inútil. Eu tenho muitos conhecimentos inúteis, mano. Apesar de que eu acho que questão de atualidades, conhecimentos gerais, assim, não é tão inútil, né? É importante você estar por dentro dessas coisas. Às vezes tem alguns assuntos que eu... Que, tipo, algumas coisas eu estudo só pra eu ter o mínimo de conhecimento sobre... E alguns assuntos eu estudo porque eu acho que eu acabo criando gosto pela parada, tá ligado? Esses tempos eu comecei a estudar sobre pimenta. E, mano, eu estudei muito sobre pimenta. Eu não sou um grande entendedor de pimentas, mas eu poderia falar por mais de uma hora tranquilamente sobre pimentas e a diferença delas e como foi criada a escala Scoville e como é medida a pungência de uma pimenta e o impacto da semente na produção das pimentas e na ardência delas. Enfim, eu poderia passar um bom tempo falando sobre isso. Cara, eu vou descartar você, né? Acho que é a única carta óbvia de descartar aqui.
que eu quero fazer aqui? Eu quero descartar esse Bloodghast. Isso é fato. Eu acho que é isso que eu vou fazer. Fazer aqui. Descartar o Bloodghast. Poderia ter batido primeiro, dificilmente ele iria bloquear. Nenhum conhecimento é inútil. Vai que um dia um assaltante te para na rua e fala: você conhece, ou você reconhece esse alfabeto ou eu te mato. Por que choras, assaltante? Pois é. Esses dias eu comecei a estudar sobre mergulho em cavernas. É isso, mano. Ah, mas essa é uma parada que eu admiro muito em seres humanos, mano. Tipo assim, ó, eu gosto muito de conhecer pessoas que entendem muito sobre um assunto extremamente específico, tá ligado? Isso é uma parada que eu admiro muito, velho. Eu gosto muito mesmo. Cara, eu vou apanhar feio aqui, né? Como é que eu posso... Eu não quero dar um double block aqui, definitivamente. Eu sinto que o late game é meu, tem isso também, né? Se eu der o double block aqui, eu perco os dois bichos. Beleza. Só que no próximo turno eu consigo fazer a fornecedora. Talvez já trazer um Bloodghast de volta. Eu vou contrariar a jogada óbvia aqui e vou fazer esse 2 para 1. É, eu gosto muito de estudar sobre assuntos. Eu gosto muito de conhecer gente que entende muito sobre assuntos específicos, tá ligado? Ouvir especialistas falando sobre o que eles entendem é algo que eu curto bastante. Tá, vamos ver qual vai ser a play aqui. Vamos primeiro fazer você. Eu não tenho a mana branca ainda, então não dá pra fazer o... Ó, oh, emilei outro Bloodghast, que delícia, hein? Aí eu gostei, porque daí eu consigo fazer você pra preto. Eu trago dois Bloodghasts. Pimba, pimba. Consigo fazer almas penadas, não preciso me preocupar com você ainda. Vamos encher essa mesa. E vamos setando um turno em que o Reunir os Camponeses vai ganhar o jogo. Porque ele não sabe do Reunir os Camponeses ainda. Então, por exemplo, no próximo turno eu consigo descartar... Nossa senhora, isso aqui vai ser obsceno. Pera aí. Eu consigo descartar o Ready the Peasants, né? Vamos fazer o seguinte. A gente vai descartar o Ready the Peasants aqui. Pá. Faço. Nem precisou. Faço a Torre Phyrexiana. Faço o Ready the Peasants e ganho o jogo. Essa é uma das formas de ganhar. No jogo passado nós ganhamos com o Bombardment. Agora a gente ganhou com o Ready the Peasants, né? Ah, por exemplo, os vídeos do Serjão, né, do Sakane, eu poderia ouvir o cara falar por horas. Eu acho muito da hora. Tipo, um cara que entende de um assunto extremamente específico como geofísica, sobre foguetes e etc. Eu poderia ouvir o cara falar facilmente sobre isso. E não precisa nem ser um assunto, por exemplo, porra, colonizar Marte, lançamento de foguetes, astrofísica, são assuntos que eles são meio interessantes no vácuo. Você não precisa estar ouvindo um cara com muita retórica e muito carisma falar. É um assunto que ele te prende, ponto, tá ligado? Agora, às vezes até assuntos que não são necessariamente interessantes, sabe? Por exemplo, o Agadrop falou do cultivo de cogumelos, tá ligado? Ele é um assunto que não tem um apelo tão grande quanto você colonizar um outro planeta, né? Agora, se é um maluco que entende muito sobre cultivo de cogumelos, eu poderia ouvir o cara falar por horas sobre o assunto, tá ligado? Eu acho muito massa ouvir especialistas falando sobre uma área que eles estudaram muito e que às vezes é um bagulho extremamente específico, sabe? Porque aquele assunto que não tem nada pra ser divertido, ele se torna muito massa, sabe? Então, a gente vai manter essa mão, isso é fato. Tô pensando qual vai ser a melhor sequência aqui. Pilhagem infiel primeiro? Acho que não, né? Porque eu só tenho uma carta pra descartar. Que eu quero mesmo. Então a gente pode fazer primeiro a fornecedora. Às vezes já acha um Bloodghast e já traz ele pra mesa. Ainda tá valendo montar deck de rato? Parei de jogar tem muito tempo, agora tô voltando. Cara, não há nenhum deck de rato competitivo em nenhum formato. Se você quiser montar um deck de rato... Porque você curte o tipo de criatura, porque você tinha um deck de rato no passado. Nossa, eu falei que ia milar dois Bloodghast, eu milei dois... Meu Deus do céu, o que é isso?
Nossa, seria uma pena se eu achasse R$ 1.000 no meu bolso agora. Poderia funcionar. Maldito. Eu gasto a sorte com as coisas erradas. Opa, parabéns pelo trabalho. Muito obrigado, Leon. Tamo junto, querido. Muito obrigado, mano. 3 meses com a gente, é nóis. Tá, voltamos os dois Bloodcasts, né? Que trabalhão. Aqui eu consigo fazer o vira-lata. E eu vou descartar almas penadas. Comprei um fragmento, maravilha. Eu posso usar para matar o drop 2 dele. A gente tá enfrentando muito magos aqui, né? Só falar no Serjão que os astros se alinham para nós, olha só. Ó, a mana branca veio, tá? Não necessariamente é essencial agora, né? Tá, vamos por partes. Eu posso fazer o fragmento os ósseos sacrificando o Bloodghast. Baixo o terreno e trago ele de volta, né? Já é um começo. A gente mata aqui. Aí eu consigo fazer. Eu não tenho como fazer duas manas vermelhas, então o que eu posso fazer aqui. Eu posso fazer isso aqui, sacrificar o Bloodghast que voltou, adicionar duas manas pretas. Tá, tem uma jogada que eu posso fazer aqui. Tem uma jogada que eu posso fazer. Não sei se é a jogada correta. Realizar. Aí eu sacrifico esse Bloodghast. Na real, eu vou sacrificar essa fornecedora mesmo. Porque eu quero milar mais 3 cartas. Às vezes eu milo mais um Bloodghast ou alguma coisa assim. Não, não foi o caso. Tá, mas eu tenho duas manas pretas, então eu consigo fazer você. Consigo fazer você. Aqui eu descarto para puxar um valor de mana igual ao daquele card. Eu não quero descartar o terreno, senão eu vou puxar o terreno, né? Então eu vou descartar o Pilhagem Fiel, porque às vezes eu encontro um. Cara, eu posso encontrar um outro removal ou um Thought Seize ou alguma coisa assim. Ah, beleza. Não foi muito bom, mas tá melhor que nada. Já pensou em fazer decks melhorando os decks, vídeos melhorando os decks iniciais? É um tema que dá para fazer toda vez que mudam os decks iniciais. Eu tava fazendo missão jogando com o Izzet para fazer missão. E ele é bem divertido quando funciona. Cara, é um tipo de vídeo que volta e meia me pedem para fazer, só que o problema desse tipo de vídeo é que ele só é útil para quem tá chegando no Magic agora. Tipo assim, para todo mundo que já segue o canal, não são vídeos úteis, porque se você quiser transformar os decks iniciais em decks competitivos que te levam pro Mítico, você vai ter que mexer nele tanto, nesses decks tanto, que eles nem vão mais ser os decks iniciais, entendeu? Então assim, as dicas poderiam ser, ah, como dá uma lapidada neles, tipo, alguns coringuinhas comuns e incomuns, como lapidar eles, entendeu? Então é um tipo de vídeo que eu preciso ver se o retorno pelo investimento, do trabalho, de ter que melhorar esses decks, vale a pena, né? Bom, vamos lá. O que que eu posso fazer aqui? Eu posso fazer você. Não encontrei o Ready the Pieces ainda, que tá me incomodando um pouco. A gente faz isso aqui por 0 manas. Vamos tentar achar um Ready the Pieces agora, né? Também não. Que situação, hein, meu brother? Não tá legal esse rolê aqui. Sacrifica você. Poderia ter feito diferente com o Bloodghast aqui, né? Mas eu quero milar as coisas. Maravilha. Eu ia trazer o Lurrus, mas agora eu vou fazer isso aqui. Bom, eu bato você e você. Até posso, eu acho, bater com os dois Bloodghasts. Acho que eu posso bater com tudo, inclusive aqui. Porque ele prova. É, vamos lá. Vai ter que ser com tudo mesmo. Eu não deveria ter baixado esse terreno. Foi um erro. Mas tudo bem. Não tem problema. Esse daninho pra dentro faz com que os Bloodghasts já voltem com ímpeto de qualquer forma. Eu acho que morrer nesse turno eu não morro. Então, o que ele pode fazer é, tipo, matar uns 3 bichos meus aqui. Tipo, ele mata um, aí bate, mata o outro. Dá mais um burn, talvez. Mas é que essa é uma match complicada pro deck de magos, né? Porque ele tá matando formigas com uma bazuca. É isso, né? Tipo, dando 4 de dano num bichinho minúsculo, né?
Ele conseguiu, vai matar quatro criaturas minhas. Só que a troco do quê, né? Bate aqui, mata mais um voador, por exemplo. E aí, você gastou tudo isso. Como é ter que responder as mesmas coisas quando faz live? Cara, não me importo de forma nenhuma. Bom. Eu... 2, 4, 5, 6, 7. Teoricamente eu tenho letal aqui. Eu só preciso dar um jeito de descartar ou sacrificar alguma coisa. Nem precisou. Alright, beleza. Eu não me incomodo de ter que responder as mesmas perguntas, tá ligado? Eu vejo que tem muito criador de conteúdo que se incomoda. Eu vejo que tem muito criador de conteúdo que se incomoda. Que não tem paciência, tá ligado? Eu não me importo. É que a pergunta é a mesma, mas quem pergunta é diferente, né? A pessoa que faz a pergunta. Sei lá, acho que ia ter que ter um pouco de empatia, né? Tipo assim, a pessoa que tá te perguntando aquilo, provavelmente ela não sabe que você responde aquilo toda a live. E provavelmente é uma dúvida genuína que ela tá tendo. Então, é isso. É só uma coisa que você tem que fazer. Você, como criador de conteúdo, você tem que fazer, tá ligado? Faz parte do seu trabalho. Você pode não ser educado e não responder a pergunta. Você pode ter essa postura. Só que você vai sofrer as consequências das pessoas buscarem outro comunicador como fonte de informação para as dúvidas dela, né? Tô viciado em água tônica. Eu amadureci ou é só a vida fazendo eu ganhar mais gostos? As duas coisas são as mesmas, né? Gostar de água tônica é um amadurecimento natural. Nossa, André, eu odeio. Um dia ela vai chegar para você. Um dia você vai gostar da água tônica. Cara, eu não queria que você baixasse isso, não. Essa é uma match bem complicada. É, eu acho que eu vou ter que tirar isso aqui. Aqui te rampa muito, né? Vamos fazer o seguinte. Vou tomar dois de novo. Fazer você. Descartar o Bloodghast, que é uma carta que eu quero descartar. Tá? Te mandei esse Goblins Combo. Você me mandou um Goblins Combo que eu acabei não olhando porque eu achei que eu já tinha feito vídeo, Gaderob. Mas se não for esse, pode mandar aí. Ah, eu joguei errado. Espero não milar outro Bloodghast aqui. Ah, não milei. Beleza. A gente vai ter que fazer isso aqui. É, eu joguei bem errado aqui, inclusive. Bem errado, tá? Porque se eu milar um outro Bloodghast, ó, milei outro Bloodghast, beleza. Faz parte. Eu consigo lidar com os bichos do meu oponente com uma certa tranquilidade, digamos assim, porque no próximo turno, por exemplo, eu posso fazer o terreno, trazer os dois Bloodghasts de volta, mato esse bicho aqui, ou sei lá o que ele vai querer fazer. Mas essa é uma carta que me incomoda bastante, por exemplo. Tá, ele baixou o terreno virado. Não sei se eu entendi essa sua jogada, não, cara. Pra mim é bom isso aqui, né? Cara, vamos fazer o terreno branco, né? Voltam os Bloodghasts. Realiza, realiza. Mata aqui, sacrifica um Bloodghast. It is what it is. Alright. Alguma vez você estava jogando Magic Física e acabou cantando a jogada em voz alta por conta de fazer isso diariamente em live? Essa é uma boa pergunta, mas não, nunca aconteceu. Ok. Pode ser um problema.
ver se eu consigo ganhar já, né? Precisava comprar um Ready the Pieces aqui. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu acho que nós ganhamos. Alright. That's it. Pô, esse deck é ótimo, hein, mano? Caraca, bombardeio o Goblin, fecha o jogo muito rápido. Pensa só, na prática, o que foi essa mágica aqui? Vamos pensar brevemente sobre isso. Na prática, essa mágica aqui foi 2 manas, 3, 4, 5, 6, 7, 8 de dano. 2 manas, 8 de dano, tá ligado? E é uma carta que você espera pra mostrar pro oponente normalmente, então ele não joga em torno dela. Ele já tem que resolver a lista, já tem que resolver a mesa, aí você vai lá e pum. Bombardeio o Goblin, 2 manas, 8 de dano. Essa carta aqui é insana. A gente tá batendo vários decks muito fortes do formato, inclusive. Esse deck aqui é muito bom pra quem quer fazer quest, inclusive, fazer missão diária. Ele baixa muita mágica, mesmo que os Bloodghasts retornando não contem como cast. Você conjura muita coisa. Deckzinho bem bacana mesmo, gostei. Bom, meus amigos, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueçam de se inscreverem aqui no canal, deixem o like aqui embaixo, não se esqueçam de me seguir nas redes sociais que estão aqui na descrição do vídeo. E não se esqueçam também que eu estou sempre procurando por listas diferentes aqui do Arena. Então, se você encontrou uma lista da hora, se você enfrentou um deck legal, encontrou uma lista da hora em algum site, em algum vídeo, manda pra gente que eu sempre dou uma modificada, ajeito aqui de acordo com o meu estilo de jogo, com os meus gostos pessoais. E se eu achar que a lista é digna de aparecer aqui no canal, a gente traz vídeo também. Então, não se esquece de dar uma olhadinha, manda um e-mail pra gente que tá aqui na descrição. E eu acho que é isso. Muito obrigado por terem assistido, eu vou ficando por aqui. Um abraço e falou!